Livro de hoje eu converso com o instrumentista, cavaquinista Márcio Marinho. Márcio, um prazer receber você aqui no Refrão. Prazer é todo meu, querida. Muito obrigado pelo convite. Como é que começou a sua história com o cavaquinho? Eu sei que você começou muito jovem. Bem, lá em casa foi muito uma questão de brincadeira, né? Então, meus tios sempre tocavam, meu pai tocava, meu avô tocava. Então, rolavam rodas de samba lá em casa e os instrumentos ficavam lá e a gente ia pegar, tocava. Um pegava o tantã, outro pegava o pandeiro. Meu tio Robson tocava cavaquinho, ele fazia meio que um laboratório com a gente, né, para aprender as músicas de cavaquinho. Ele botava a gente para tocar junto com ele, né? E aí foi começando a gente a aprender e a tomar gosto pela música. E a sua família musical, ela é de sambistas? Sambistas e chorões, né? Meu avô tocava acordeon, tem um tio Brito também que tocava sete cordas, né? Então a veia do choro veio mais deles, né? Que eu adoro o choro, me apaixonei pelo choro, porque o meu tio Brito, né, me mostrou uma música do Pixinguinha, né? Que é o Lamento, né? Que é o... Aí tem uma parte de Lamento que é a segunda parte que a melodia fica. E a melodia e a harmonia fica mexendo, né? E quando eu escutei aquilo pela primeira vez, eu me apaixonei pelo choro de, assim, à primeira vista. Não foi nem o brasileirinho que me fez me apaixonar, foi o Lamentos. Aí eu comecei a encher o saco do meu tio mesmo, de encher o saco literalmente pra ele me ensinar. Porque ele morava em Sobradinho, eu morava na 411. E eu pegava um ônibus e ia lá pra Sobradinho pra pegar aula com ele de cavaquinho, melodia. E aliás, vocês montaram um grupo? É, ele meio que fundou esse grupo, né? Que era eu, Rafael, do Rafael Bandol, que hoje em dia é Rafael Bandol, mas Rafael Ferraz tocava pandeiro. Rafael dos Anjos, violão de seis cordas, Léo Benon, cavaquinho e o Brito sete cordas. Eram os Novos Chorões. Era um grupo que a gente tocava meio que lá na Escola Parque da 210/11 Norte. Primeiro grupo de choro que eu participei, né? Queria que você me explicasse como é que funciona o cavaquinho. Originalmente ele tem quatro cordas, mas também é possível usar o de seis cordas e o de cinco. Você está usando uma de seis. É, uma de seis. O cavaquinho normal de quatro cordas, né? Ele é... afinação, geralmente, a mais usual é Ré, Sol, Si, Ré, né? Então, você tem essas quatro cordas. O cavaquinho, ele não é um instrumento limitado. Não foi por isso que eu quis fazer um cavaquinho de seis cordas, porque ele é um instrumento limitado. Não há nada disso. O cavaquinho, ele é um instrumento, tanto o cavaquinho de quatro, quanto de cinco, quanto de seis, ele é um instrumento tanto harmônico, quanto melódico, quanto rítmico, né? Então, você pode fazer... Aqui eu tô fazendo o ritmo, posso fazer... Vou fazer a melodia e posso fazer os dois, né? E canto contra canto. E... Mas o cavaquinho de cinco cordas, ele dá um gravezinho a mais, por exemplo, né? Então, enquanto eu faço no cavaquinho de quatro. No de cinco já seria. E no de seis já seria. Né? Então, no de quatro cordas, só para dar um exemplo aqui. Aí no de 5. Aí no de 6. Entendeu? Mais ou menos essa ideia. E é difícil a decisão de ser solista ou vem do talento? Essa questão do solista, ela exige um pouco mais de dedicação, eu acho assim. Não que o solista ele estude mais que o cara que faz o acompanhamento, nada a ver, porque eu acho que tudo tá agregado, né? Eu acho que tanto acompanhamento, você tem que estudar harmonia, estudar... solo, estudar improvisação, várias coisas para agregar uma coisa só. Só que a questão do... Você já ouviu falar daquela história de que o instrumento é um instrumento ingrato, que quando você deixa de tocar ali um dia, parece que você deixou de tocar ali um ano. Você sabe disso, que você toca também. Né? Parece que é um negócio horrível, né? Tu parou de tocar um dia, parece que demorou para um ano. E essa questão do solo... É técnica. É técnico, mais técnico, né? Então, eu acho que exige um pouco mais de dedicação, assim, de você estar mais em contato, né, com esse mundo do solo. Pra você, na hora de você precisar dos seus dedos, ele não te deixar na mão, porque às vezes ele pode te deixar na mão, mesmo você não querendo. E né? Como que você começou a enveredar pela carreira do choro, pra ser convidado, começar nos grupos? Como começou essa história? Foi uma questão muito natural, assim, né? Porque eu comecei com esses Novos Chorões, né? Aí depois o Reco me chamou pra integrar o Sorrindo à Toa, que era um grupo dos novos talentos lá do Clube do Choro. Aí depois a gente montou esse Cai Dentro, eu, o Rafael e o Henrique Neto. Mas eu já curtia choro, já tinha me apaixonado pelo choro desde aquela época que eu te falei que meu tio me mostrou Lamentos. E eu já estudava, já me dedicava ao solo, né? Mas era época do pagode também, anos 90. Eu também tocava os pagodes, minha mãe, até hoje a gente toca os pagodes também. Então eu adoro pagode, adoro todo tipo de música. Só que o choro me pegou na raiz, né?
Então, essa questão do choro foi um negócio natural, que logo depois o Reco me chamou para integrar o grupo Choro Livre, depois ele me chamou ao mesmo tempo para dar aula na escola de choro. Então o choro foi meio que me arrastando, né? Ele me tomou, né? E hoje em dia eu não sei mais o que eu faço sem o choro, né? O choro é minha vida. Apesar de eu gostar de todos os outros estilos musicais, mas o choro é uma música que toca a minha alma mesmo. Quem são seus ídolos? Ah, eu tenho vários ídolos, né? Já começa pela minha família, né? Porque foi onde eu comecei tudo assim, né? Meus tios, meu pai, meu avô. Mas musicalmente eu tenho vários ídolos. Valdir Azevedo mesmo, para mim, é um dos meus maiores ídolos, né? Mas eu tenho muitos. Jacó, o nosso grande Pixinguinha, Ernesto Nazaré. Eu acho que ídolos. Eu não tenho um ídolo assim que eu mais escuto, porque eu escuto todos muito, Mas entendeu? quando você pensa assim, no teu começo, quando você pensava em tocar cavaquinho, você falou, quero tocar desse Aí é Valdir jeito. Azevedo, né? Tem alguma coisa Aí é que você Valdir toque Azevedo. aí pra Tenho. gente ouvir? Valdir, eu vou fazer igual o nosso clássico dele, né? De todos Lindo. eles. Inclusive o Valdir, né? Ele foi uma pessoa, na época dele, da música instrumental, que conseguiu ficar rico com música instrumental, né? Ele tinha apartamento no Leblon, ele era um cara que conseguiu viver muito bem de música, pra época dele, né? E pra época da música instrumental, ele foi um cara que foi um divisor de águas nesse sentido. Daqui a pouco a gente continua falando mais sobre isso, a gente vai ter que fazer um intervalo e conversando inclusive sobre a tua experiência com forró, além do chorinho. Beleza. Primeira parada do refrão e a gente volta já. Não sai daí. Refrão com o cavaquinista Márcio Marinho. Márcio, a tua carreira internacional começou graças ao Choro Livre. Como é que foi? Essa questão da carreira internacional com o Choro Livre foi um divisor de águas na minha vida, porque eu nunca tinha viajado para o exterior, né? E aí, daqui a pouco eu me deparo com 20 anos indo para Dubai, né? Com o Reco do Bandolim, amigos, o Henrique Neto, o Rafael dos Anjos. A gente chegou lá, tá, a gente, era um encontro de povos, né? Misturas e povos africanos. E pô, foi a primeira vez que eu pude mostrar a nossa cultura brasileira para um povo de outro país. Né? E depois disso aí a gente viajou vários outros países, né? Conhecemos a América do Norte, a África, país da África, país da Europa, própria América do Sul, vários países. E essa questão de poder mostrar a nossa música e ver que as pessoas valorizam, porque eles valorizam muito a nossa arte. Quando a gente chega lá tocando um choro, eles ficam boquiabertos. Eles ficam, caramba, que música é essa? Tanto é que estão abrindo vários clubes do choro em outros lugares do mundo. Na França tem um clube do choro. Na Holanda tem um clube do choro lá que é o Maré. Inclusive, eu participei de um festival de choro, o último festival de choro que rolou lá, o penúltimo, eu participei junto com o Henrique Neto, com o nosso duo. Então, está se criando um movimento de choro mundial. O choro está sendo mais sistematizado, né? Existem partituras que antigamente era mais no ouvido, a gente tocava mais de ouvido. Hoje em dia, então, passou a ser sistematizado essas partituras. Então, ficou mais acessível para as pessoas. Então, essa questão de mostrar a nossa música, eu acho que, para mim, fora a experiência, né? De conhecer outras culturas, de, né? Conhecer outra culinária, né? Mas eu acho que, para mim, o mais importante é poder levar a nossa cultura para eles e mostrar para a gente do que o nosso Brasil é feito. E do que eles gostam mais, assim? O que eles gostam de ouvir?
No sentido do quê? Dentro do choro? Dentro do choro. Porque o choro, você sabe que ele não é mais um gênero, né? O choro se tornou uma linguagem, né? Então, hoje em dia, você toca bossa nova no choro, você toca o próprio jazz no choro, você toca o forró no choro, você toca o baião no choro, o shot no choro, então, o samba choro. Então, você tem várias... O próprio carimbó no choro. Então, você tem vários ritmos que você pode colocar dentro do choro, né? Estou conhecendo Santa Morena também, que é aquela do Jacó, né? Que é... Você vê que é uma mais espanholada, sim, dentro do choro. Sim. Né? Que vem mais a ver com flamenco, às vezes com instrumento de exatamente. Corda, que é bem característico. Exatamente. E a tua experiência com Hermeto Pascoal? O Hermeto é todo mundo é muito menino perto daquele grande mago, né? O Hermeto foi um convite que ele nos fez, né? O trio Cai Dentro, ele estava sabendo que a gente estava meio que montando esse trio, e ele pediu pra gente fazer um arranjo para tocar no show dele à noite lá no Clube do Choro. Ele pediu pra gente dar uma canja, ele pediu pra gente fazer um arranjo. Ele pediu, quero que esses meninos vão lá dar uma canja lá no meu show. A gente vai ter que fazer um arranjo pra tocar no show desse mês, que o Hermeto não pode chegar lá fazendo qualquer coisa, né? E a gente sentou numa tarde, eu e o Rafael, lembro disso até hoje, eu, o Rafael dos Anjos e o Henrique Neto, numa tarde. E uma tarde a gente fez o arranjo do... Era até uma música do Hermeto, chamada Aquela Coisa. Música do Hermeto. E a gente fez esse arranjo e tocou no show dele. E eu acho que, se eu não me engano, um ano depois, ou sei lá, a gente já tava tocando no show dele. Né, no Clube do Choro também, mas como integrante do grupo dele, né? Integrantes do grupo dele. Pra gente foi uma honra, um prazer, né? A gente se emocionou pra caramba, foi uma felicidade imensa na época, né? E vocês ganharam o prêmio? Ganhamos o prêmio Furna Geração Musical, Jovens Talentos, exatamente. Depois, aí a gente meio que viu que o trio tinha potencial, né? Aí a gente, vamos nessa, vamos continuar fazendo mesmo. A gente já tinha ideia, né, de estar com o trio, mas aí deu mais força pra gente continuar esse convite do Hermeto. Aí a gente, pô, se inscreveu nesse festival. A semifinal foi na UNB, com a galera de Brasília, e a final foi no Rio. Os jurados eram Francis Heim, era uma galera do... Tinha uma galera lá na arquibancada também, o Hamilton tava, o Gabriel tava, o Daniel Santiago, o Carlos Malta. Então tinha uma galera lá, foi uma responsabilidade muito grande, só que a gente trouxe o caneco pra casa na época, a gente ficou super feliz na época, foi muito engraçado. E minha corda quebrou na hora do show. Foi a vez que eu troquei a corda mais rápido da minha vida. Na hora antes do meu improviso, a corda, não sei o que aconteceu, a corda quebrou, pá! Aí o Rafael tava na hora do improviso do Rafael. Aí eu, pá, peguei assim a corda, remendei ela na hora, assim, e atenção, e todo mundo assim na plateia, assim, esperando como assim. Como é que você conseguiu remendar? Sei lá, a corda? Eu tava nervosão. Você vê que aqui sobra aqui essa parte aqui, né? Sim. Aí ela quebrou assim, puiu, eu, pá, arrumei aqui na torre, foi meio que uma maratona. Engraçado que. Quando acabou o festival, o Carlos Malta chegou pra mim e fala a verdade pra mim, Marcinho, você puiu aquela corda, né? Aquela corda quebrou porque você puiu ela antes e ela quebrou de propósito. Falei, que isso, Malta? Ela quebrou. Engraçado que eu tinha trocado a corda antes do show. E ela quebrou do mesmo jeito, não entendi por quê. Não sei se foi destino, sei lá. Mas não foi por causa disso que a gente ganhou o festival, né? Porque a gente ensaiou muito. Caramba, com uma corda quebrada, no improviso. Na rapidez. Na rapidez, eu voltei. Vocês ganharam. Afinando e improvisando. Depois do Rafael era eu. Eu falei, segura mais um coro aí, Rafael. Ele segurou, mas eu tenho ninguém. Já fui improvisando depois, mas deu tudo certo. Onde termina o chorinho e começa o forró? Parece que o chorinho é a base, mas lá no meio o forró entra em cena. Me explica isso. Eu acho que é uma mistura, né? O choro do forró é uma mistura. Luiz Gonzaga era chorão, né? Dominguinhos era chorão, o Sivuca era chorão, então todos eles eram muito chorão. O Luiz Gonzaga tem choros, né? Feito, né? Tem o Araponga, que é meu forró. Isso aqui. Então ele tem, eu acho que é meio que tudo misturado. Por isso que eu te falei mais cedo que o choro, ele é uma linguagem. Não tem mais como falar que é um gênero, porque eu acho que tá tudo misturado. Isso é bom pra gente, né? Porque o Brasil, ele é rico culturalmente, ritmicamente, na culinária. Nosso país, ele é muito rico, né? E os ritmos se misturam. Se misturam, tenho certeza disso. E os ritmos se misturam porque, às vezes, um até parece um pouco com o outro, mas a situação é diferente. Me fala da tua experiência de dar aula. Como que é o músico e como que é o professor Márcio Marinho? Bom, essa questão de dar aula, né, pra mim, eu adoro dar aula. E a questão de dar aula na escola de choro, pra mim, também é uma dádiva, porque o choro é uma música que eu amo, né? E poder dar aula de uma música que você ama, que você... cresceu ouvindo, cresceu se desenvolvendo e poder ver outras pessoas também aprendendo e se desenvolvendo e felizes, né?
por estarem aprendendo, né? Porque o Clube do Choro vai tanto do menino de 7 anos até o senhor de 70, 80 anos. Então, tem alunos de todas as idades, de todos os temperamentos, de todas as tribos, de todas as coisas. A gente vai ter que fazer um intervalo, Márcio, e próximo bloco a gente continua falando sobre o seu trabalho autoral. Tudo bem. Mais uma parada do refrão e a gente volta já. Volta com o refrão com o cavaquinista Márcio Marinho. Márcio, continuando nosso papo agora do seu trabalho autoral e da parceria com o Vitor Angelés, surgem maravilhas. Eu fiquei maravilhada com a música de vocês, Dois Bonecos no Forró. O que é isso? Bem, o Dois Bonecos no Forró, a parceria que começou minha com o Vitor Angelés, né? Depois o Alberto Salgado colocou a letra nela, que ela tem uma letra também. Essa música é engraçada, porque a história dela ela é meio que a gente lá em Caraíva, né? Lá em Caraíva tem o forrozinho lá do Ouriço, que boneco, sabe o que é boneco? Boneco é quando a gente toma umas a mais e fica meio... boneco é meio bêbado, vamos dizer assim, né? E o Dois Bonecos no Forró era que a gente sempre ia pro forró lá do Ouriço e ficava lá boneco, lá no forró, dançando forró, tomando um negocinho e com a galera trocando ideia. E aí a gente chegou em Brasília... Aí a gente tava terminando de compor uma música chamada Vale a Pena, e a gente, pô, bicho, não tem nenhum forró, né, velho? Aí daqui a pouco começou a vir uma melodia na cabeça. Aí a gente começou, a melodia começou a vir na cabeça. Ela saiu de uma forma muito natural, porque a gente compôs ela acho que no mesmo dia, assim, a gente começou ela e terminou ela na mesma tarde, foi um negócio natural, ela saiu assim e a gente, caramba, e ficou bom pra caramba, que a gente não tinha mais nada, porque foi a terceira composição, acho que a gente fez, e aí a nossa parceria começou a deslanchar, caminhar, foi. E vocês têm muitos trabalhos juntos? Muitos. Eu tô trabalhando mais com o Vitor até do que com o Choro Livre, com o meu trabalho solo, com outras coisas. A gente tá trabalhando mais junto. Mas eu amo. O Vitor é meu parceirão. A gente tem um programa Fácil Musical juntos, que tá abrindo várias portas pra gente também, tanto na questão dessa parceria, né, que essa amizade nossa também que tá crescendo, evoluindo. O pai dele também faz parte dessa parceria. E a questão das composições, né, e de poder convidar artistas que a gente achava que não queria tocar, não, mas que de repente não tivesse uma oportunidade de tocar e a gente cria essa oportunidade para tocar com esse artista. Que o programa Fácil Musical nos propicia. O programa, só para explicar, né, para as pessoas, o programa Fácil Musical é feito no Facebook e outras plataformas? É pelo Facebook e pelo YouTube. É um programa ao vivo, que é mensal. E o programa acontece toda semana. Era toda semana, aí depois ficou de 15 em 15 dias e agora a gente está fazendo uma vez por mês. E vocês, nesse programa, acabam apresentando obras musicais, convidados, cantores, instrumentistas, já teve poesia até também. E aí a questão do convite é a gente toca umas músicas nossas, né, de nossa autoria com um convidado, a gente toca umas músicas dele, de autorias dele, né, e a gente toca outras... Pro povo curtir também. Outras músicas que a galera conhece, né? Tipo Que Nem o Conselho. Que Nem o Conselho, desde lá desse baixado que você gosta da que cuíca. Que foi lindo. Você imita uma cuíca no cuíca. Cavaquinho. Só uma técnicazinha de leve, né? E o público, o que acha?
tanto o público da plateia que lá tem. A gente grava no estúdio, então tem um público na plateia e o público de casa também interage, fazem perguntas, né? E vê gente de outros países também, vê gente da França, tem gente que vem da Jamaica, da Rússia, tem gente tocando dois bonecos no forró na Rússia. A galera manda pra gente as músicas. Então, essa questão do programa também tá fazendo a gente poder levar essa música, né, para outros lugares do mundo. Porque hoje em dia a internet, ela, né, tem a parte ruim que a gente vê, tá vendo aí atualmente também, né, que como acho que todas as coisas no mundo, mas a gente tem que pegar a parte boa também e poder usar para benefício, pro nosso benefício, pro benefício da sociedade, né? Eu acho que é muito importante isso. E a internet, ela tá propiciando isso pra gente também, graças a Deus nesse ponto. Ainda sobre o seu trabalho autoral, o que mais você está produzindo, o que você já produziu? Então, eu já produzi um CD, isso foi em 2014 para 2015, Márcio Marinho tocando cavaquinho de 5 cordas, né? A ideia do CD era meio que tocar basicamente o CD sozinho, né? Para mostrar que o cavaquinho pode ser um instrumento concertista também, fazer tanto harmonia, acompanhamento, quanto melodia. Né, que eu tenho uma música até primeira faixa do meu CD, que é o Em Busca do Eu. Primeira música que eu compus pra cavaquinho de 5 cordas. Vou tocar só um trechinho. CD, a ideia era meio que mostrar composições autorais, mas arranjos de outros compositores que mostrassem essa vertente do cavaquinho, ser um instrumento autossuficiente, solar, acompanhar e fazer o ritmo ao mesmo tempo. Então a ideia desse primeiro CD é essa. Agora, autoral também, de álbum que eu tô lançando um CD agora de bar, só de Johann Sebastian Bach, né? Partita número 1, partita número 2 para violino solo. Eu nunca gravei música erudita, assim, gravei uma faixa nesse CD que foi o Sonata número 1, que é o. Que era outra, mas só essa. Agora um CD só de música erudita, esse vai ser o primeiro de cavaquinho. E eu acho que é um CD inédito, porque o que me instiga é fazer coisas que ninguém nunca fez. Por que Bach? Ah, porque pra mim é o mestre dos mestres. E porque eu senti muita familiaridade com o choro, né? O choro, na verdade, tem muita coisa do Bach, né? Por causa da construção melódica. Da construção melódica, aquilo que a gente estava até conversando mais cedo, né? Eu sinto muito isso. Eu me apaixonei pelo Bach. À primeira vista, igual eu me apaixonei pelo Pixinguinha no choro. Primeira vista também. E o que, que você está tocando mais aí de Bach? Ah, eu tô tocando, tem uma que é bem assim, né? Que é. Aliás, tem um trabalho de vocês com Serginho Meriti, Vitor Angeléas, Márcio Marinho. O que você traz nele? Ele é mais a questão do samba, os arranjos são todos nossos, meu e do Vitor, né? A gente fez a concepção, direção musical, todos os arranjos. Tem parceria também com ele de composição nossa, que inclusive é o nome do CD Em Mãos. Tem uma música que é parceria com Serginho Meriti, minha, do Vitor Angeléas e Serginho Meriti, chamada Em Mãos. Então isso aí foi a questão de mostrar mais a outra vertente da gente, para não mostrar só que a galera toca só choro, toca só não sei o quê, porque a gente também nasceu do samba, do pagode, do forró, igual você falou. Então a gente quer mostrar tudo que a gente sabe fazer, né? E os planos? Sei que você vai dar aula fora. Eu tô indo agora para os Estados Unidos, agora a gente vai dar um camp lá. Um camp é tipo como se fosse um encontro.
de alunos e professores, mas aí vai ser dentro do choro. Né? Então eu vou dar aula de cavaquinho, Sérgio Moraes vai dar aula de flauto, Valério Xavier vai dar aula de pandeiro, Henrique Neto sete cordas, vai ter outras pessoas lá de São Paulo também que vai dar, vai ser lá em Massachusetts, lá em Northampton. Vai ser uma experiência diferente para mim, porque eu já viajei para os Estados Unidos para tocar, né? As vezes que eu fui foi para tocar, agora para dar aula vai ser a primeira vez. Né? Então, acho que vai dar tudo certo, né? Se Deus quiser, com vai certeza. Dar tudo certo. Né? E sorte é o que eu desejo para você nessa sua caminhada. Obrigado, querida, obrigado. E que tenha muito, muito mais sucesso do que você faz e que seja esse grande instrumentista virtuoso que admirei desde o início quando ouvi teu som. Muito obrigada obrigado pela sua presença aqui. Obrigado a você pelo convite. Para mim foi um prazer estar participando desse programa aqui maravilhoso, poder falar um pouco da minha carreira e do que eu estou fazendo e o que eu vou fazer. Obrigado, querido. E a gente fica por aqui. Acompanhe nossa programação no site tvjustiça.jus.br e também no nosso canal no YouTube, TV Justiça Oficial. Próxima semana tem mais refrão e eu te espero.